Morrer ainda, sem morrer. Isso aí, galera. O anão vim que mostrou pra que ver. Os caras estão saindo aí. Eu acho que os caras estão vindo aqui em casa. Queria saber quem foi que tava jogando aí com o anão. É pau, meu. Pode vir.
chegar aqui, eu arrei a madeira. Quando chegar aqui, eu provo, meu velho, que é a madeira de leite. Zerada foi bem melhor do que com a mulher. Que pau, cara. É pau, maldito. Falta só o homem agora. Eu vou esquematizar uma zerada com ele. Uma jogatina aí. Valeu, galera. Lembre-se, os vencedores não usam drogas. Fui!